faleceu nesta manhã, vítima de câncer, Irã Saraiva. Advogado e professor, ele deixa um legado de luta política em Goiás, se destacando nos cargos de vereador, deputado estadual, deputado federal e também senador. Encerrou sua vida pública exercendo a função de ministro no Tribunal de Contas da União, ao qual chegou a presidir. A nossa solidariedade a todos os familiares.